Num dia, Mike foi passear com Odair, que sou eu, em Papersville, o que o criou, ou seja, eu o criei. Porém, haverá muitas confusões neste mundo fantástico. Também andar com alguém humano, né? Caramba! Nossa! Chocante! Alucinante! Oh my God! É da minha corda! A tal da HDM! Vixe! Nossa! Ele nos conhece! Ele nos conhece! Queria lhes perguntar algo! Sério? Mas o quê? Mas o que é micado? O quê? Micada é a razão da vida. Se não fosse ela, o que seria da diversão? Micada é um estilo de vida. Micar é uma ação. Ação de se divertir. Micada é diversão. Exemplo, se eu mico, eu digo, eu me divirto. Não é legal? Berk, a hora da micada é muito chata. Xiii, sujou. Socorro! O que foi que o Mark tava fazendo? Você nem queira saber o quanto é louco. Sei lá, só sei que você com certeza não é mais fã do Mike. Eita, garoto esperto! O que você é do Mike? Eu que eu criei, blá blá blá. Pelo amor de Deus, estou cuidando do meu fígado!